Just surrender to the lonely road. Left with nowhere to run. Held by the curse we know. So what are you waiting for? Try to outrun this earth.
Olá, pessoas. Bom dia, bom dia. Bom dia, Merlin the White. Boas-vindas, meu jovem. Como vai? Tudo certo? Tudo tranquilo? New Capital, bom dia, flor do dia. Bom dia, New Capital. Boas-vindas. Renan Alves, bom dia. Bom dia, meu jovem. New Capital, bora de Node hoje? Bora de Node hoje. Hoje é dia de Node.js. Hoje nós vamos então fazer a implementação na Conduit API. Vamos voltar com o projeto da Conduit API, que nós não mexemos nele já há o quê? 250 dias. Quase 9 meses aí. O último commit foi de 1º de dezembro de 2021. E agora o objetivo é fazer uma implementação de GraphQL. Né? Então nós vamos fazer uma implementação de GraphQL na Conduit API. Bom dia, Gabi, boas-vindas. Tudo certo, meus jovens? Bom, aqui nós estávamos usando ainda o Node 16, já dá para atualizar para a versão 18. Vamos primeiro subir aqui a aplicação, né? Ver como é que ela está rodando. Vou rodar aqui um yarn dev. Ah, ele está com Docker, né? A gente precisa de um banco e um type check aqui também. Não tem nenhum erro, então tá tudo certo, não temos nenhum problema. Gabi, tudo de boa e você? Tudo ótimo também, mano. Tudo muito bem. Mellow Boy, bom dia. Bindoia, Bindoia. Bom dia, meu jovem. Boas-vindas. Vamos ver aqui o que nós temos. Mellow Boy, consegui fazer a primeira query de mutation ontem com relay depois da live. Cara, que coisa da hora, né, mano? Muito bom, Mellow. Muito bom, Mellow Boy. Show de bola, mano. É, hoje a gente vai dar uma olhada no na implementação do relay. A gente vai fazer o seguinte, né? Deixa eu procurar aqui por Apollo Server. Então nós vamos ver esse cara aqui. Deixa eu ver, tá na V3, a versão mais recente. Então, esse cara que nós vamos utilizar. Nós vamos usar o Apollo Server só no back-end. Só que nós vamos fazer a implementação do relay para o back-end, né? Para deixar o nosso. Cadê? Guides. GraphQL Server Specification. Aqui. Nós vamos fazer a implementação de relay para GraphQL. Porque, né? Acho que levando em consideração que a mesma pessoa que criou o GraphQL foi a pessoa que criou o relay, acho que o cara sabe do que está falando, né? Então o cara criou uma especificação aqui do que seria a melhor forma de fazer o back-end, né? Apesar de a gente usar o Apollo Server aqui para o back-end, que eu acho que não tem nenhuma ferramenta do relay. Será que tem alguma ferramenta de relay para o back-end? Eu acho que não. Eu acho que o relay só dá para usar no só dá para usar no client, né? Eu acho que só dá para usar o relay no client. Ó, ficou meio zoado aqui esse dark mode deles, né? Então nós vamos utilizar o Apollo Server para a parte de back-end e só que vamos seguir a spec aqui do relay e nós vamos usar o type GraphQL para não precisar ficar reescrevendo os nossos tipos, né? Porque o GraphQL ele já é tipado. Então para não precisar reescrever os nossos tipos no do TypeScript, nós vamos usar o type GraphQL. Poderíamos utilizar um type generator, tem um Type generator GraphQL TypeScript. Ó, tem o CodeGen no caso, né? CodeGen do próprio Apollo Server. Só que ele é meio zoado porque, né? Fica gerando código, não é muito legal, né? E você escrever as suas tipagens na DSL não tem dica ali quando você escreveu alguma coisa errada, né? Então é bem ruinzinho de fazer. Então melhor a gente utilizar uma ferramenta que
faz isso de forma decente, né? O Tap GraphQL é legal. Vamos utilizar ele para fazer isso. Vitor Mancio, bom dia. Bom dia, Vitor. Boas-vindas. Melloboy, fazer isso com RN é muito diferente de REST. É, fazendo no RN... É que, na verdade, na hora de consumir o client, se você usar, por exemplo, o Relay, você pode usar... Eu acho que você pode utilizar o Relay com React Native, por exemplo, e com React Web, né? Dá para usar no, nos dois. Acho que funciona tranquilo nos dois. Bom, mas o que nós vamos fazer aqui... Deixa eu abrir aqui o README. Deixa eu pequenininho aqui. Se tiver algum problema, a gente aumenta esses terminais aqui do lado. Então, eu vou abrir aqui o README. Para lembrar o que a gente faz, então, é basicamente... A gente pode rodar o TestWatch para ficar assistindo testes. A gente roda o YarnDev para... subir o servidor. Para parar, a gente dá um Ctrl-C e roda o yarn docker down para derrubar o docker. Para destruir todos os dados, yarn docker destroy. Aqui todos os scripts que nós temos disponíveis. Estrutura de diretórios. Variáveis de ambiente, acho que é isso aqui. Acho que está documentado certinho, né? Está tudo documentado certinho. Então é só um yarn dev mesmo para rodar tudo que precisa. E aí a primeira coisa que nós vamos fazer é criar uma nova branch para fazer a atualização das dependências, né? Porque isso aqui já deve ter atualização para praticamente todas elas. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos criar aqui uma branch chamada Update Dependencies. Deixa eu ver o que tem de branch aqui. Essa Improvements, não sei se está usando ainda. A DI eu estava fazendo, mas deixa para lá. Fit Update Dependencies. E aí vamos rodar aqui o... Tem um Update Depths aqui, né? Aqui, ó. Então, yarn Update Depths. Deixa eu derrubar aqui. Derrubar o Docker também. E vamos ver se com a atualização das dependências alguma coisa quebra, se tudo continua funcionando como esperado, etc, né? Vitor Manso, obrigado pelo follow, mano. Boas-vindas. Como você está? Você está bem? Bom, instalou as dependências. Agora vai instalar as dependências de dev. Instalou as dependências de desenvolvimento aqui. Então, vamos dar um git diff aqui no package.json. Vitor, mano, estou bem, estudando React e vim assistir uma live de back-end para ver se eu gosto. Pretendo ser back-end. Boa, legal, Vitor. Tamo junto, meu jovem. Bom, atualizou o Prisma Client da versão 3 para a versão 4. Então, pode ser que tenhamos mudanças aqui no Prisma. O Argon da 0.28.2 para 0.28.7. Então, é só para ter correção de bug. .env da versão 10 para a versão 16, subiu 6 versões já. O Express da versão 4.17 para 4.18, Fastify da 3.22 para 4.4, então pode ser que tenha alguma quebra também. Fastify Cores da versão 6 para a versão 6.1. O FPTS da 2.11 para 2.12, o IoTS da 2.2 para 2.16 para 2.17. O José, que é a lib de JWT, né? Da 4.1 para 4.8. O MonocoTS da versão 2.3 para a versão 2.3.11 para 2.3.13, então não teve muita diferença. NewType 0.3.4 para 0.3.5. O Sludgefy da 1.61 para 1.65. E dependências de desenvolvimento, né? Types do JS, então também atualizou para a versão 28 aqui. Da 27 para 28. Types Node da versão 16 para a versão 18, então já podemos utilizar coisas da versão 18 nesse projeto, né? Type do Node já atualizou.
Type 2 UID dá 831 para 834. TypeScript SLint, deixa eu ver se teve alguma mudança importante. SLint dá 8 para 81 para 821. Então teve 21 adições de novas features. O Standard atualizou também, dá 16 para 17. O SLint Jest dá 25 para 26. Deixa eu ver se atualizou alguma outra que a gente precisa se preocupar aqui. O Husk dá 7 para versão 8, Jest dá 27 para versão 28, NodeMon dá 2014 para 2019, o Prisma dá 3.3 para 4.2, o SuCrazy dá 3.20 para 3.25, a gente não vai poder utilizar o SuCrazy mais, a gente vai ter que utilizar agora o TS Jest, porque o Type GraphQL ele precisa de decorators, né? Então, SuCrazy, como ele não dá suporte para decorators, a gente não vai poder utilizar ele, a menos que tenha atualizado, né? Mas eu acho que não. Já temos aqui o TS Jest na versão 27 para a versão 28, o TypeScript dá 4.4 para 4.7. Então, deve ter quebrado muita coisa, né? Se a gente subir de novo aqui a aplicação, se eu rodar um Yarn Dev, ele deve continuar subindo normal. Ó, já deu algum erro aqui. Crashou alguma coisa. Specify Cores, esperada a versão 3. A versão 4 está instalada. É o Specify Cores. Vamos ver o que aconteceu com o Specify Cores. Por ele ter quebrado da versão 3 para a versão 4, né? Specify Cores e Fastify 4.4.0, ele esperava a 4.3. Então, Fastify Cores. Samuel Denani, bom dia, meu jovem. Boas-vindas. Bom dia, Datiuca. Bom dia. Muito tempo que não acompanho uma live sua. Boa. Boas-vindas de volta, meu jovem. New Capital, pra que é o SuCrazy? O SuCrazy ele é pra fazer leitura de arquivos TypeScript e não emitir arquivos, né? Não fazer type checking. Ele só ignora o type checking. Aí a fica mais rápido, né, pra ficar ouvindo o servidor e a gente bota o type checking pra rodar em um outro terminal, né. Fastify Cores. Vamos ver se teve alguma mudança aqui. Ó, suporta o Fastify 4. Ah, tá, eu acho que a gente tava utilizando a lib Fastify traço cores, agora mudou para arroba fastify barra cores. Então possivelmente foi isso que mudou. Então a gente vai fazer esse update. Fazer o yarn remove fastify cores. E vamos adicionar fastify arroba fastify barra course. Talvez isso já resolva o problema, né? Então vou rodar o Yarn Dev de novo aqui. Ver se agora ele vai rodar bonitinho. Tá, beleza. Não encontrou o módulo Fastify Course, perfeito. Então agora nós temos o arroba Fastify barra course. Eu vou lá no meu SRC, ports, Fastify Server, acho que é no server. Então, Fastify Cores, cadê? Acho que é no index. Aqui, ó, Fastify Cores. Vou importar de arroba Fastify barra Cores. E aí sim. Então é isso, né? Então, Fastify agora tá rodando bonitinho. Vou rodar o Yarn Dev de novo, só pra garantir. Então é isso, em teoria a única coisa que quebrou foi o Fastify Cores. Tem um Fastify Deprecation aqui. Variadic list methods deprecated. Please use listen instead. The variadic signature will be removed in Fastify 5. Tá, então tem alguma outra coisa aqui que ele tá usando. A gente tá usando listen. Vamos ver o que mudou, né? O
que mudou nisso aqui que ele tá reclamando, né? Gabi, você já usou o SWC Jest? Não usei ainda, Gabi. Não vi nada do SWC ainda. Igor Carvalho, bom dia. Bom dia, Igor. Boas-vindas. New Capital, ok. Boa. É, e no caso, o New Capital, o Sucrase, cara, ele não suporta decorators. E aqui você vai ver que na documentação do Type GraphQL, ao invés de você escrever os tipos como o SDL, né, do GraphQL, nós vamos escrever os tipos com classe e aí a gente vai decorar a classe e decorar os campos da classe, né? A gente tem que usar decorators aqui e aí o Sucrase ele não suporta a feature de decorators. Sacou? Então a gente precisa do TS Jest para isso. O TS Jest não, TS Dev, TS Node Dev, né? TS Node Dev. Eu tenho que usar esse cara aqui. A gente estava usando o Sucrase mais porque o Sucrase ele permite você ignorar o type check, mas acho que dá para ignorar também com o TS Node Dev. Ignore watch. Eu sei que tem uma forma de ignorar o type check, eu só não sei qual é a flag, mas eu vou descobrir aqui. TS Node. Tá, o watch and start ele pede para usar o TS Node Dev mesmo. E type checking. Type check. Seria só passar o transpile only, né? Só passar o transpile only, ele vai ignorar o type check. Gabriel, o SWC Jest é feito em Rust e dá pra usar no lugar do TS Jest. Ah, interessante, hein? Interessante, depois a gente pode testar ele. New Capital, fica feio, mas código back-end é assim mesmo, beijo pros amigos back-end. É então, cara. Na verdade não fica tão feio não, cara. Te dizer que dá pra... Como a gente não vai colocar todo o código dentro aqui do esquema, a gente só vai criar isso aqui pra adaptar o... Isso aqui vai ser basicamente adaptar o código que a gente tem pra retornar do jeito que a gente precisa pro GraphQL, né? Porque a gente já tem toda a implementação. Então, fica até de boa, cara, o código. Eu achei que... Acho que fica tranquilo, né? Porque não tem como usar decorator, eu acho que não tem como usar esse decorator aqui em função normal, né? Tem que ser numa classe. E aí... Enfim, tem outras ferramentas pra fazer isso, o que o Type GraphQL faz. Mas eu não curti muito, não. Achei o GraphQL... O Type GraphQL um pouco mais decente. Tá, agora tem que ver por que ele tá dando esse warning aqui, ó. Specify deprecation. Varied listing methods deprecated. Listing options object. Ah, tá, o listen, beleza. Então, ao invés de passar o port e o esquema, acho que ele pede um objeto aqui, né? Listen. Aí eu passo aqui um specify listen options. Esses dois, esse aqui que foi deprecado, né? Esse último aqui. Então, posso usar essa primeira opção, que é o specify listen options. O que, que ele tem de opção aqui? Port e host. Então port vai ser port e o host vai ser 0.0.0.0. Não é isso? E aí, o que ele retorna aqui? Retorna void?
Ah, eu posso passar um callback aqui. Tá, ele não tem. Ele não retorna uma promise mais. Então, ele retorna. Aqui eu posso passar um callback. Aí esse callback ele vai receber um error. E um address que seria o endereço que ele está ouvindo, né? Então não preciso mais colocar isso aqui dentro de um try catch. Eu posso só retornar uma nova promise, porque esse cara precisa retornar uma promise. Resolve e reject. E aí eu movo isso aqui para cá. Não preciso mais do try catch aqui, né? Aí se eu tiver if error, eu rejeito aqui com erro. E se ele não tiver nenhum erro, só dá um resolve aqui de null. Não precisa ter nada aqui, né? E aí, esse try catch aqui eu posso matá-lo, né? O que que deu de errado? No overload methods this call. Type string brand, no empty string brand is not assignable to type number undefined. Tá falando que o tipo do port é um string brand, não empty string. Tá? Então aqui no env eu preciso fazer uma alteração para ele retornar um. Retornar o próprio valor, né? Tá, então eu vou dizer que esse cara aqui ele vai retornar sempre uma string. Tá, o port é uma string. O que ele reclamou aqui? Type strings not assignable to type number. Tá. Deixa eu só ver o tipo desse cara aqui. Port. É, ele é do tipo string mesmo. Então, vou pegar esse port e vou transformar aqui para número. Né? Então, basicamente isso aqui. O port ele precisa que seja um número. Então eu retornei aqui o port numerado, host, e aqui um callback. Vou dar um resolve aqui passando o address, mas desnecessário, né? Não precisaria passar nada, né? Como ele vai dar um process exit, acho que eu não vou dar o process exit, eu só vou retornar um reject aqui. E aqui eu só vou logar a mensagem de erro do próprio Fastify. Beleza. Apesar de a gente não utilizar o Fastify, né? Mas como nós atualizamos, é importante manter funcionando, né? Então vou dar um type checkwatch aqui para ver se vai quebrar alguma coisa dos tipos. Espero que não. Ah, não quebrou nada dos tipos, então os tipos estão ok. Acho que é isso aqui, né? Podemos testar aqui para ver se vai funcionar como esperado, né? Então temos aqui o Insomnia da Conduit API. Vamos usar aqui o Environment Development, que é o local, né? Só para a gente testar aqui, ver se tem alguma. Se tem alguma coisa. Vamos cadastrar um usuário. O usuário já está cadastrado, beleza. Então ele manteve, a gente não apagou, né? Esse usuário John Doe já está cadastrado. Vou fazer o login com o John Doe. Deixa eu ver se a Jane está cadastrada também.
Também já está, então vou fazer o login com a Jane. Jane@do. Que ele está dizendo que não encontrou, se já está cadastrado. Deixa eu copiar a senha, tentar fazer o login. A gente precisa de dados funcionando para rolar, né? Invalid Prisma User Find Unique Invocation. É, em teoria ele não deu erro nenhum aqui, mas ele só retornou mensagem de erro, né? New Capita, só zoeira. Só zoeira que rola na empresa de frontback, saquei, saquei. Gabi, da Silk, se você fosse usar algum framework de back-end, qual você usaria? Cara, nenhum hoje. Para um projeto de verdade assim, eu não usaria nenhum framework. Sendo bem sincero. Sonic BHMG, obrigado pelo follow, boas-vindas. Linux pesado? É, na verdade fica pesado se você usar o framework, né, cara? Vai ficar mais pesado, né? New Captain, não curte Nest? Cara, não. Assim, não é que ele que é ruim, entendeu? Você usar um framework, você pode utilizar. Mas é muito mais difícil você isolar o código e fazer as coisas que a gente fez aqui na Conduit API, por exemplo. Utilizando o framework, entendeu? É muito mais difícil porque o framework ele vai opinar em como você vai em como você vai construir a tua aplicação. E aí acaba sendo, para mim, acaba sendo um problema, né? Você ter coisas muito opinativas, ele facilita para você construir projetos menores ali, mas sei lá. Eu não sei, cara, eu nunca usei o Nest para projetos grandes assim, então eu realmente não sei se o Nest ele caberia bem, mas cara, framework normalmente ele vai te travar em algum momento. Eu acho que não precisa, tá? Linux, boa, mas você fala qualquer lang ou só no Node? Não, só no Node. Em outras langs eu não sei como seria, né? Mas de maneira geral, um framework ele vai te travar em algum momento, tá? De maneira geral, um framework muito opinativo ele vai te travar em algum momento. E você vai ter que seguir o padrão ali do framework sempre, no caso, né? É, nem sempre isso é ruim, né? Tem momentos em que você quer fazer isso, você quer amarrar a tua aplicação no framework, e aí ok, aí eu não vejo problema. Só que você tem que saber que você não vai conseguir trocar de framework tão fácil, né? Vai ser muito mais difícil você trocar. Por exemplo, aqui a gente fez implementação, ó, de ports, a gente fez implementação de Express, a gente fez implementação do FastFi. Para trocar isso aqui é uma linha de código. É literalmente vir aqui no nos adaptadores aqui de HTTP, vir aqui no index, ou melhor, vir aqui no server, né? E trocar aqui o FastFi pelo Express. E literalmente agora estou usando o Express em vez do FastFi, né? E ele funciona exatamente do mesmo jeito, né? Ele vai dar exatamente as mesmas mensagens de erro e tudo certinho. Então, assim, com o framework é muito mais complicado você fazer isso, né? Você conseguir fazer essa troca fácil assim né, de ferramenta no seu projeto, né? Imagina você ter no seu projeto. Você começou com o Nest, você viu que o Adonis é melhor por algum motivo. Você quer trocar depois o Adonis, né? Então, assim, como toda a tua aplicação ela foi escrita em volta do Nest, é muito difícil você remover o Nest, porque o Nest é o que abraça a tua aplicação, né? O Nest é o que tá envolvendo a tua aplicação toda. Então, para você trocar, você vai ter que dar muita volta, entendeu? Sim, isso é verdade? Boa. É isso, cara. Eu sei porque eu já passei por isso. Gabi, estrutura igual essa do Conduit, aguenta projeto grande? Aguenta, cara. É que assim, o que aguenta projeto grande, na verdade, o que a gente vai falar sobre projeto grande, na verdade, envolve outras coisas além de somente código, né? A gente tem que se preocupar muito com infra também, né? A forma como a gente organiza a nossa infra. E isso afeta, obviamente, o nosso código, né? A forma como a gente fez a Conduit hoje, né? A forma como ela está feita hoje, eu acho que ela não, talvez não escalaria tão bem se o projeto crescesse muito, né? Apesar de, tipo assim, as queries são bem simples, né? Então, coisas que a gente usa no banco são bem tranquilas, assim.
Mas o que a gente tem mais que se preocupar é com as queries de write, né? Queries de post, queries de delete, queries de put. Essas queries aqui, esses endpoints, no caso, que fazem consulta no banco de dados e não somente get, né? Eles fazem principalmente post e put delete, são basicamente o que pesa mais em uma aplicação. E aí é isso que você tem que pesar. Mas a forma como a gente fez na Conduit hoje, talvez não seja a melhor forma pro projeto crescer, mas é fácil fazer ele crescer depois, porque a gente construiu tudo isolado. Então, por exemplo, na hora de você fazer um register article, por exemplo, né? Imagina que você tem, tipo, aqui tem pouca informação, né? Mas imagina que você tem muita informação para cadastrar um artigo e, sei lá, isso aqui está demorando 2 minutos para fazer a atualização no banco, então o banco fica travado por 2 minutos. Como é que você resolve isso, né? Então a gente precisa pensar em uma estratégia de fazer isso aqui de forma síncrona, né? Da forma como a gente fez a estrutura da Conduit para receber esse cara aqui, a gente basicamente a gente recebe a informação, né? Então a gente recebe a informação aqui no nosso port, no Fastify. Então temos um módulo aqui de article, nós temos aqui o create article. Então a gente recebe o payload, né? A gente recebe os dados aqui do article, né? A gente recebe as informações do article. E aqui via body, no caso, né? Então a gente pega essas informações e passa para uma pipeline, para uma função chamada registerArticle, né? Essa função registerArticle é que vai fazer todo o trabalho para a gente. E aí, essa função de adaptador, o que que ela faz? Ela pega os dados, ela chama a função de registerArticle, que vai fazer a validação para a gente, né? Então, nossa função de core, que vai fazer a validação, e passa a função createArticle em DB. O que a gente mudaria para deixar isso aqui assíncrono seria basicamente isso aqui, ó. Seria basicamente essa pipeline aqui, especificamente essa chamada aqui, né? Então, ao invés de simplesmente chamar a função que salva no banco, aqui eu faria algumas alterações. Aqui eu basicamente adaptaria para salvar em algum banco de escrita rápida. Então, eu salvaria, sei lá, no MongoDB, ou salvaria as informações no MongoDB, no Redis, por exemplo, num banco de leitura rápida, e salvaria com o status de processando, né? Se essa request fosse demorar muito. Salvaria com o status de processando e mandaria para uma fila, né? Então a gente mandaria para uma fila. A gente pode usar, sei lá, o RabbitMQ, por exemplo, né? Então a gente pode usar um RabbitMQ, a gente manda para a fila. Essa fila, ela vai trigar uma outra função, pode ser uma outra API, ou pode ser uma Lambda na AWS ou em qualquer outro serviço, por exemplo, que tem uma Lambda lá que fica ouvindo uma fila. Então imagina que a gente fez essa nossa arquitetura na AWS, né? Então a gente tem o SQS disponível, que é o esquema de fila, e a gente tem as Lambda Functions que podem processar informações de uma fila. Então a gente pega a informação, salva num banco, no Redis, no Mongo, que é um banco rápido, só para escrever do jeito que veio os dados, e descreve do jeito que veio, e salva o status lá de processando. E manda para a fila a informação e retorna para o usuário. Então, assim, o usuário vai ter uma resposta muito rápida, em alguns segundos, né? Ou até milissegundos, às vezes, que é só o tempo da gente salvar no Mongo, mandar para a fila e retornar para o usuário. Retornando para o usuário, o dado ainda não foi salvo. Ainda não foi salvo no banco. Mas nós já temos a informação na fila e já temos a informação no nosso banco Mongo. Se der qualquer problema, nós temos tudo que o usuário mandou para a gente já salvo. Então, isso está tranquilo, entendeu? Feito isso, no front-end o que vai acontecer é que no front-end ele vai ficar fazendo um polling toda vez que ele for tentar acessar um artigo que ele não está pronto ainda, não está salvo. Ele vai estar com esse status de processando lá no Mongo. O front-end vai bater no nosso back-end. O back-end, ao invés de bater direto no banco, ele vai bater nesse Mongo para verificar o status daquele artigo. Ele vai verificar que o status está processando ainda, significa que ele não está pronto para retornar. Ele vai retornar o status processando e o front-end pode ficar fazendo um polling aguardando a informação chegar, né? Enquanto isso, o que que vai acontecer? A informação, ela foi para a fila. A fila, ela vai receber aquelas informações que são as mesmas informações que estão no Mongo e vai trigar uma Lambda Function. Essa Lambda Function recebe as informações da fila, que foi as informações que o usuário mandou para criar o artigo, e ela vai processar essas informações, vai fazer o que tem que fazer e vai salvar no banco. Quando ela salvar no banco, né, de forma assíncrona, então o usuário já nem está mais na tela de criar artigo ali. Em segundo plano, está sendo salva a informação no banco, então está sendo feito isso de forma assíncrona. Está salvando no banco. Salvou no banco a informação, a Lambda escreve naquela informação do Mongo, onde estava dizendo que estava processando, para dizer que a informação agora está pronta, né? Que agora ele não está processando mais, que a informação está pronta. Quando o front-end for acessar, a gente vai bater no back-end,
naquele banco Mongo para verificar o status. Ele vai dizer que o status está ok, então a gente pega o dado e serve para o front-end, tá? Então, em uma aplicação maior, seria mais ou menos essa ideia do processo que você faria para garantir que você não vai deixar o usuário travado ou que a aplicação ela vai conseguir aguentar muito request sem você precisar ficar travando o banco por algum motivo, entendeu? Camage, obrigado pelo follow, boas-vindas. Samuel, que aula. Boa, mano, que bom que curtiu. Gabi, que treta, ainda bem que sou front-end. Mas não é muito complexo não, cara. Isso aí a gente vai ver, sabe onde? A gente vai ver na aplicação que nós vamos fazer em Rust, que é a nossa... Que é o projeto lá de aula, né? A plataforma de aulas. No Capital, pois é, mas fácil trocar a cor do botão? É. Então, cara, realmente, tipo, você tem que se preocupar com isso, né? Você vai ter que se preocupar com todos esses detalhes. Mas, assim, a única coisa que você vai precisar mexer, ó, é literalmente isso aqui, ó. Você não vai precisar mexer na estrutura de como você recebe o request. Não vai precisar mexer na estrutura de como valida os dados. Não vai precisar mexer na forma de como você salva a informação no banco. Não vai precisar mexer em nada disso. Você vai adicionar mais uma etapa só. Você vai só adicionar mais uma etapa, que é a etapa de salvar em outro banco, né? Um banco mais rápido e mandar pra fila. Basicamente isso. Salvou no outro banco, mandou pra fila, manda a informação pra frente, só que aí, e aí a gente vai mudar isso aqui também, né? Aí essa saída aqui vai mudar um pouco, né? Ao invés de sair direto a resposta, né? A resposta do artigo já pronto, a gente vai mandar um status pro usuário, né? Dizer, ó, o artigo tal, ele tá com status X, né? A hora que ele tiver com status de ok, aí sim é que vai chegar os dados. Enquanto tiver com status de processando, o artigo aqui ele vai null, ou pode ir um objeto vazio, sei lá, mas normalmente ele vai null, né? Porque ele é só um objeto. Então esse article iria com null e aí o status ele iria um status processando, por exemplo. A gente poderia fazer alguma coisa assim. Então adicionaria mais uma etapa e a gente mudaria o retorno aqui, né? Então sim, teria que adaptar o front-end para isso, né? Obviamente teria que fazer algumas mudanças. Mas nada, não acho que seria nada muito absurdo, né? Mas seria legal já pensar nisso desde o começo, né? Se você tem uma ideia de que o projeto ele pode crescer ou ele pode ficar grande ou vai... receber muito request, ou talvez você percebe que a informação que você está salvando, ela está demorando muito tempo para salvar, então você pode fazer isso, né? Uma outra estratégia também é, nos gets, a gente usar um cache, né? Então a gente pode usar um Redis, por exemplo, e não ficar batendo toda hora no banco para fazer um get. Como get é basicamente pegar uma informação que já está salva, e a informação é estática, por que que eu vou bater no banco, processar a informação e retornar, né? Eu posso simplesmente botar um Redis na frente, e bater sempre no Redis para pegar a informação sempre atualizada do Redis. Se ela não estiver no Redis, eu bato no banco, pego a informação, salvo no Redis e retorno a informação. No próximo request que alguém fizer, a informação vai estar no Redis e eu pego sempre do Redis, né? Que é muito mais rápido. Petinchant, você poderia trabalhar com notificação. Também daria para trabalhar com notificação, né? Obrigado pelo follow, Petinchant. Também daria para trabalhar com notificação. O AWS tem o SNS, né? Eu não trabalhei com o sistema de notificação deles ainda. Mas eu sei mais ou menos como funciona. Daria também para trabalhar com esse sistema de notificação, né? Para talvez notificar o cliente e ele saber quando a informação está lá para não precisar ficar batendo toda vez na... Ficar fazendo polling na API, né? Assim, tem várias formas de fazer, né? Tem várias formas de resolver o problema, mas essa forma de resolver o problema vai ser normalmente assíncrona, né? Petinho, o famoso sininho, exatamente, o famoso sininho. E aí, mas pode ter o caso da pessoa, por exemplo, você salvar um artigo, a pessoa vai tentar visitar esse artigo, o artigo não está pronto ainda, né? Então, esse artigo ele não vai estar disponível no front-end ainda, na verdade, ele vai estar só no back-end, né? Então imagina que a gente tem, isso aqui seria muito útil para um CMS, por exemplo, né? Então, num CMS onde você cadastrou um artigo, e aí você quer ver se aquele artigo está pronto, você vai acessar a página daquele artigo, ele vai estar, sei lá, em draft ainda, e ele vai ficar com o status de processando antes de finalizar. Quando ele terminou de salvar, aí ele atualiza o status dele para ok, e aí a pessoa pode publicar, e aí sim o front-end vai ver. Então, para o front-end não vai mudar muita coisa, né? Para o front-end, é o client que está consumindo as informações. Para o front-end, para o client que cadastra informações, né, que seria basicamente um CMS ali, esse é para esse que a gente faria as alterações. Então,
No caso do front-end, de maneira geral, sendo do front-end do client, do usuário, não mudaria muita coisa, né? Igor, seria independente de framework também? Seria independente de framework. Porque aqui, ó, eu já nem tô na camada de framework mais. Aqui eu tô na camada do adaptador, né? Então aqui eu tô na camada do adapter de HTTP. E aqui eu vou fazer o adaptador para salvar num banco Mongo ou num banco Redis, né? Então eu vou bater lá e vou mandar para uma fila, que pode ser um SQS, que pode ser um RabbitMQ, pode ser, né, qualquer serviço de fila, né? Que você, dependendo da sua infraestrutura, né, de onde você vai colocar a sua aplicação. Mas enfim, hoje a ideia hoje seria fazer basicamente o setup mesmo, né? Então deixar tudo pronto para a gente conseguir começar a codar na sexta-feira. Então o objetivo hoje é a gente conseguir pelo menos fazer um cadastro e deixar tudo correto, né? Fazer um cadastro, fazer um login. Que ele está dizendo que isso aqui é inválido. Vamos ver porque ele está dizendo que é inválido. Então vamos ali no port de Prisma. Modules User. Então aqui no módulo de usuário, isso aqui acho que está meio grande esse arquivo, né? Tem 200 linhas. Só que daria para a gente quebrar também em arquivos, né? Cada função aqui daria para quebrar num arquivo próprio. Então tem o Create User, que é basicamente o que salva a informação do usuário. Tem o Login, e aí o Login ele está utilizando o Find Unique. E ele está dizendo que o Find Unique ele não tá encontrando informação, né? Então Find Unique Invocation. User na linha 36. Então aqui ele tá mostrando certinho, pelo menos. Export console login user 36, return, blá blá. The table public user does not exist in current database. Tá, então tem que rodar as migrations aqui primeiro, né? Antes de qualquer coisa. Então para rodar as migrations, deixa eu ver qual comando a gente tem para isso. Vou abrir aqui o package.json. E nós temos o dev, que é para subir o servidor. Tem o docker app, tem o migrate. E tem o migration. Acho que é o migration que a gente usa, né? O migrate é para criar a migration. E o migration é para fazer a migração, né? Então, yarn migration. Yarn dev. Então, ele vai rodar as migrations. Beleza, agora o banco de dados está sincronizado. Ele vai subir o Docker de novo ali, vai derrubar o Docker e vai subir de novo. E agora é para estar ok, né? Agora eu posso rodar o type checking aqui. Então, agora em teoria eu posso cadastrar, né? Então eu vou cadastrar o usuário. Cadastrou, agora beleza. Cadastrou o John Doe, cadastrou o Marcola, cadastrar a Jane. Vamos fazer o login aqui com a Jane. Beleza, consegui fazer o login com a Jane. Aí eu tenho o update user, beleza. Get current user. Então ele pegou a Jane aqui, que é o usuário atualizado. Get profile, pegar o perfil da Jane. Se eu for pegar o perfil do John, ele mostra o John aqui. Eu não estou seguindo o John, beleza. Pega o perfil da pessoa autenticada. Ah, tá. Esse get profile é quando não tá autenticado, né? Aí o following vem sempre false. E aqui o follow, posso seguir aqui, por exemplo, John Doe. E aí eu tô seguindo. E aí se eu vier aqui no get profile authenticated e tentar ver o perfil do John Doe, ele diz que agora eu estou seguindo o John, né? Então assim, você vê que as queries elas rodam muito rápidas, né? Demora tipo 3 milissegundos para rodar, é bem rápido para executar. Então eu acho que não é um, para esse projeto aqui não é um problema, né? A gente não precisa se preocupar com fila, com fazer as coisas assíncronas, pelo menos em um primeiro momento, né? Mas no nosso projeto da plataforma de curso a gente vai fazer, tá? Porque ali a gente espera que tenha bastante acesso, a gente espera que tenha bastante, né? Bastante uso, então a gente tem que se preocupar com esse tipo de coisa. Então a gente vai fazer isso aí. Petinchant. Cara, isso é o que o Twitter faz. Na real, ele tem uma infra rápida por conta da demanda, mas o Twitter não grava na hora. Ele joga o que você postou em cache individual
envia essa mensagem para a fila para processar quando der tempo. É, exatamente, cara. Não existe a tabela, né? Pode crer, pode crer. E essa história do Docker virar pago? O Docker vai ser pago? Não sabia, não. Quem disse que o Docker vai ser pago? Petechant. Eu estou por fora, cara. Estou por fora dessa novidade. Docker Desktop agora para empresa acima de 250 funcionários custa 5 doletas por usuário. Ah, entendi. Ah, mas tem outras... Tá, acima de 250 usuários? Pô, mas acima de 250 funcionários dá pra pagar 5 doletas por usuário ali, né? Não vai ser os 250 usuários que vão usar Docker, né? Mas se a empresa tem 250 usuários, né? Aí... E também tem outras, querendo ou não, tem outras ferramentas, né? Que dá pra utilizar além do Docker, né? Eu não lembro exatamente o nome, mas, cara, o Jefferson da Linux Tips, ele fala muito sobre isso, cara. Tem outras ferramentas, eu lembro que ele já mostrou em vídeo, cara, eu só não lembro o nome. Mas eu lembro que ele já mostrou em vídeo algumas ferramentas pra... que você pode usar pra substituir o Docker. Então, tem uma ferramenta que, cara, ela tem exatamente a mesma interface do Docker. Você consegue usar os mesmos comandos do Docker. E aí você consegue fazer, inclusive, um alias ali do teu Linux. Do tipo, comando lá da, sei lá, lib do Joãozinho pra Docker. E aí você usa Docker no lugar da lib do Joãozinho lá, que é essa lib. E aí você consegue... Você usa exatamente os mesmos comandos, cara. Ele tem a mesma interface do Docker. Só que é outra ferramenta e ela é open source. Eu não lembro o nome, cara. Mas dá uma olhada no canal da Linux Tips. Que você vai ver, mano. No YouTube deve ter o vídeo dele disponível lá. Só procurar os vídeos dele de Docker lá que você vai ver. Então assim, cara, eu acho que não é um problema. Podman, acho que é isso mesmo, WP. Bom dia, WP. Boas-vindas. Acho que é o Podman mesmo, cara. Esse mesmo. Podman. Eu acho que é esse sim. Então assim, tem opções, né? Se você não quiser pagar, tem ferramentas open source pra isso, né? Então beleza, tá rodando aqui, então o que nós precisamos fazer? Já temos o nosso servidor rodando, vou derrubar o servidor aqui. E o que nós precisamos nesse... Ah, posso deixar o servidor rodando, né? Posso deixar o servidor rodando. O que eu vou precisar aqui de um novo port, que vai ser o port do Apollo Server. Então o que a gente tem? Deixa eu ver como é que tá o padrão dos ports que eu deixei. Eu deixei um index, que ele exporta um start, e um server, que basicamente o server vai ser coisas específicas ali do servidor, né? Tá. Pra usar internamente. Não é isso? É isso, né? Então eu posso utilizar aqui nos meus módulos, né? Algumas coisas específicas desse server, beleza? Então eu preciso de pelo menos um index e um server ali. Então eu vou criar aqui no port um new file, que vai ser o Apollo Server, e o arquivo vai ser o index.ts, e dentro de Apollo Server eu vou ter o new file, que vai ser o server.ts. E esse server é o que eu vou utilizar. Eu acho que a gente não precisa do server, tá? Não vou criar o server por enquanto, vou criar só o index. E o index a gente precisa exportar uma função chamada start, que retorna uma promise, né? Ou retorna uma promise de void, não precisa retornar nada. E aqui a gente vai ter o Apollo server. E aí na hora de utilizar o nosso... Deixa eu ver como é que eu defini o start dele aqui. Foi no app? É, no app ele chama o adapter de HTTP. Que a gente pode melhorar isso aqui, né? No adapter de HTTP... ports adapters, HTTP... No index aqui ele chama esse server.
E nesse server ele dá o start aqui no servidor. Isso aqui não deveria estar no adapter, isso deveria estar lá no index direto. Mas ok, eu posso mudar só para o Apollo Server aqui. E ele vai mostrar o log lá do Apollo Server, né? Então agora eu não tenho nenhum servidor rodando. Só tenho o meu Apollo Server. E é literalmente isso aqui, ó. Para você trocar qualquer adapter, né? Obviamente isso aqui a gente precisa melhorar. Isso aqui não deveria estar dentro do adapter. Só que deveria estar dentro do app. Mas a gente vai fazer a implementação do Apollo Server. Depois a gente faz um refactoring para melhorar isso aqui, tá? Petenchant, vou dar uma procurada, boa. Tem um que chama Rancher, se eu não me engano, também. Olha aí, boa. WP Kenpach, bom dia. Bom dia, meu jovem. Ricardinho, obrigado pelo follow, boas-vindas. Bom, então agora é começar a codar o nosso Apollo Server aqui. Então ele já tá rodando, né? Ele já roda o start aqui quando nossa aplicação sobe. A gente só precisa colocar o servidor do Apollo Server para rodar. Então para isso a gente precisa instalar a dependência do Apollo Server. Vamos ver aqui o que a gente precisa de dependência. Então get started. Então npm init, beleza. Precisamos instalar então o Apollo Server e o GraphQL. Então yarn add exact. Deixa eu parar aqui também o servidor. Apollo Server e o GraphQL. Então vou instalar os dois. Aqui ele pede para definir um schema. Então ele importa o Apollo Server e o GQL aqui, que é para escrever os typedefs. Nós vamos escrever assim por enquanto, só para fazer o primeiro teste. E aí depois a gente muda pro type GraphQL, tá? Então, como eu disse, o objetivo hoje é deixar o setup pronto, deixar o servidor GraphQL rodando, bonitinho, do jeito que a gente espera pra gente conseguir na sexta-feira fazer a implementação, né? Porque amanhã a live é à tarde, amanhã é a live de Rescript e Rust. Então hoje até 8h30 a gente consegue deixar o setup disso aqui pronto, eu espero, né? Vou rodar o yarn dev. Vou lá para o meu Apollo Server Index. E aqui é onde nós vamos fazer toda a implementação, né? Então nós vamos importar aqui de Apollo Server o Apollo Server e o GQL. Então ele já vem com as definições de tipo, né? Eu acho. Ele já vem com as definições de tipo do TypeScript, então não precisa instalar nenhum pacote adicional. Então aqui ele cria um esquema, aqui ele cria um esquema chamado de TypeDefs, né, que são as definições de tipo, utilizando o GQL. GQL é uma função que a gente executa utilizando do estilo Styled Components, né? Então a gente utiliza ali o template literals para fazer esse esquema de executar a função e passar alguns argumentos para essa função. E aqui a gente consegue escrever o nosso GraphQL, né? Então a gente vai ter lá um tipo... A gente tem que ter o tipo query por padrão, né? Então, não sei se todo mundo conhece GraphQL aí, mas... Petechant, esse typedef é um protobuf? O que é um protobuf? Não sei o que é um protobuf. Alan Cef, bom dia meu jovem, boas-vindas. Cheguei agora, mas tenho reunião agora, nem dá pra acompanhar. Boa meu jovem, boas-vindas. Obrigado pelo follow. Você vai poder acompanhar depois, porque essa aula vai ficar salva aqui na Twitch por 60 dias e depois vai lá pro YouTube nessa playlist, tá? YouTube Node. Então pode ficar tranquilo que você consegue ver depois. Então não sei o quanto todo mundo conhece de GraphQL, né? Mas se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem perguntar. Eu vou falar as coisas aqui como se vocês já soubessem algumas coisas, mas se vocês tiverem qualquer dúvida, pode perguntar, tá? Se eu não souber, a gente pesquisa e encontra junto. E se eu souber, eu respondo, beleza? Então, a gente precisa de um tipo query, que é o que a gente vai utilizar para fazer as nossas queries ali.
WQ, se não me engano, WP, se não me engano, protobufs são dados serializados que o pessoal utiliza quando tá usando gRPC. Ah, tá, porque eu não usei gRPC ainda, cara. Então, eu realmente não sei, mas talvez seria, pode ser que seja alguma coisa nesse sentido, tá? Isso aqui eu, dentro do GraphQL é chamado de SDL, que é basicamente uma linguagem específica do GraphQL, onde você escreve os seus tipos. Então, você vai ter aqui, por exemplo, o type query aqui, que é onde você define como é que vai ser a tipagem do retorno dos dados. Então, eu quero dizer que eu quero uma query chamada books, e essa query books ela vai me retornar uma string, né? Então, aqui eu estou definindo uma tipagem pro GraphQL. E aí eu preciso da minha definição de tipos, né? Então, por isso type defs, que seria definições de tipo, e eu preciso também dos meus, eu preciso de resolvers, né? Então, nesse caso aqui ele está fazendo, vou fazer como ele está mostrando aqui, ó, um books ele vai retornar um array de book, e aqui é um pouco diferente a forma como a gente faz as coisas do TypeScript no GraphQL, que por padrão, aqui a gente não tem tupla no GraphQL, né? Então eu não consigo dizer que eu vou retornar um array de book e de string, por exemplo, né? Eu não consigo utilizar uma tupla, eu só consigo utilizar array de dados aqui. Então aqui eu vou dizer que eu quero retornar um array de book, e aí a sintaxe é essa. No TypeScript seria um type book aqui, e aí se eu quisesse um type books, eu teria um book assim, né? Esse seria um array de books. Essa sintaxe de colocando as chaves dentro seria para tupla, né? Não para array. Então no GraphQL tem uma diferença. Outra diferença no GraphQL é que por padrão é sim um protobuf, né? É, entendi. Boa. É bem a ideia mesmo. E outra coisa do GraphQL é que todos os campos eles são opcionais por padrão. Se você quiser dizer que eles são obrigatórios, você tem que colocar a exclamação. Então, aqui eu estou dizendo que o books ele nunca vai ser nulo, ele sempre vai me retornar um array, né? E aqui eu estou dizendo que um book dentro do array, ainda que o array seja vazio, um book ele nunca vai poder ser nulo. Eu nunca vou poder ter um array, por exemplo, de um livro ali que vai ter lá, lá, lá e um null, né? Então, isso aqui eu poderia fazer se eu deixasse sem a exclamação aqui. Se eu não quero que ele tenha null aqui dentro, então eu preciso colocar uma exclamação aqui para dizer que ele não vai aceitar valores nulos aqui dentro. Aqui eu só posso aceitar os objetos books, né? Um array de books, certo? Então a gente precisa utilizar as exclamações ali. E aí eu posso criar o meu tipo book. E esse book ele vai ter um título, que é uma string, e aqui é com S maiúsculo mesmo, e um author, que também é uma string, também com S maiúsculo. Vou dizer que os dois são obrigatórios, e aí você diz que ele é obrigatório no tipo, né? Não na propriedade aqui. Você diz que ele é obrigatório. No caso do TypeScript, você tem que dizer quando ele é opcional, né? Aqui no GraphQL, você tem que dizer quando ele é obrigatório. Então, esse é um dos problemas, né? De você ter que escrever duas vezes o tipo. Às vezes você escreve o tipo. Você está acostumado a escrever o tipo no TypeScript, você escreve no GraphQL sem isso aqui. Aí você torna esse tipo opcional sem querer. Você gostaria que esse tipo fosse obrigatório, você acaba tornando ele sem querer opcional, né? Então, acaba que meio que confunde na hora de você escrever a SDL aqui do GraphQL e você escrever os tipos do TypeScript. Por isso que nós vamos utilizar o Type GraphQL, tá? Porque ele evita esse tipo de problema, né? WP, que legal o foguinho do lado que tem esse. Estou utilizando o IU, isso aqui é configuração, né, que eu coloquei para aparecer o foguinho quando tem algum erro, né? Então ele aparece o foguinho do lado ali. Eu estou utilizando o IU, mas as minhas configurações do NeoVim estão nesse repositório com o comando .files, tá? Petechante, tenho certeza que se você olhar as dependências vai ter algo relacionado. Ah, tá, com o protobuf? Entendi. Faz sentido. WP, só nulo ou falso no geral? Não, só nulo. Só valor nulo. É que aqui, quando eu estou dizendo que ele é um array de book, ele tem que ser um array de um objeto que tem title e author. Então, o que que seria um book válido, né? Um book válido seria isso aqui, ó. Ou um array vazio, porque eu estou dizendo que o array é obrigatório, né? Se eu não colocasse obrigatório, seria válido um array vazio, seria válido null, e seria válido um array de title, alguma coisa e um author, alguma coisa, né? E aí um title, alguma coisa e um author, alguma coisa, né? Isso aqui colocando, levando em consideração que é tudo obrigatório, né? Tudo obrigatório.
Se eu colocar como opcional, né? É, array opcional, ele aceita o book como null. Se eu colocar que o book é opcional, né, então se eu colocar isso aqui, ó, se eu deixar assim, se o book for opcional, então ele aceita o book assim, né? Ele aceita title alguma coisa, author alguma coisa, um null aqui, um outro title alguma coisa, author alguma coisa, entendeu? Então ele aceita um null no meio aqui do array, sabe? Isso é meio zoado. Então, por padrão, a gente coloca tudo como obrigatório, principalmente dentro de um array. Então, se o array puder voltar nulo, né? No caso, esse valor puder ser nulo, tudo bem deixar o array aqui assim, né? Mas como boa prática, a gente sempre deixa o valor interno do array sempre com a exclamação para ele não permitir fazer isso aqui, né? Deixar ele não aceitar um nulo ali dentro. Sacou? Boa. Alan, nossa, no GraphQL é meio que o contrário. Exatamente, no GraphQL é o contrário. Que eu acho meio zoado também, né? Poderia fazer o contrário. Poderia dizer que... Poderia ser assim, né? Para dizer que, eu quero que esse campo seja opcional e que ele seja obrigatório sem nada, né? Mas não, você tem que dizer que ele é obrigatório passando a exclamação ali. Beleza? Deu para entender aqui? GVNN, obrigado pelo follow, boas-vindas. Mendes Dev, obrigado pelo follow, boas-vindas. PT Chant, realmente vira várzea se não fizer isso. É, vira várzea, cara. Fica bem ruim de gerenciar, né? Beleza, então aqui eu tenho o meu tipo book e aí... Obrigatoriamente eu tenho que ter o meu tipo query, tá? Obrigatoriamente tem três tipos que são obrigatórios. Tipo query, obrigatórios, mas não necessariamente precisa ter, né? Um tipo é obrigatório, que é o query, que é quando você vai fazer consulta de dados. É basicamente quando você é similar a um get, né? Então imagina que você tem uma API REST, onde você vai fazer um get de books. Você quer fazer lá você tem uma rota get que vai pegar... que vai pegar books, né? E ele vai retornar para você um array de livros. É basicamente o que seria a query no GraphQL. Quando você tem que mandar um post, um put, um delete, etc., aí nós chamamos de mutation, né? Então nós temos uma mutação. E aí eu posso ter, por exemplo, create book. E aí esse create book, ele vai ser uma função, por exemplo, e essa função ele espera... Ele espera um book, que é do tipo book, né? Eu não posso criar esse tipo aqui, porque ele é só um type. Ele tem que ser um input type. Já vou mostrar aqui também sobre isso. Mas ele vai ser um, sei lá, um input book. E o retorno aqui vai ser... O retorno vai ser o próprio book que você criou, né? Então eu poderia fazer isso aqui. E aí aqui eu teria que criar... Que não seria um tipo, seria um input chamado input book. Onde eu vou mandar... O title, que é uma string, e um author, que é uma string. Então, sim, eu tenho que escrever duas vezes o mesmo tipo se eu precisar fazer isso, tá? O tipo é para queries, o input é para entrada de dados. WP, seria um tipo DTO, esse input book? Mais ou menos isso, cara, mais ou menos isso. Mais ou menos a mesma ideia, porque o próprio GraphQL vai fazer essa validação. Então, o valor que chegar na nossa mutation, quando você mandar a mutation create book e passar o book, o GraphQL vai dizer, se você mandar o title como número, ele vai dizer, cara, ele tá esperando uma string lá no back-end. Você não pode nem mandar. Então, ele não deixa nem o front-end mandar a informação, né? Isso se você estiver usando... Se você estiver utilizando alguma ferramenta de GraphQL no front-end, ele já vai dar a dica dizendo que o back-end tá esperando isso aqui, tá esperando uma string, e você tá mandando, sei lá, um número, né? Então, isso aqui não é válido. Ou tá mandando um objeto, sei lá, né? Qualquer coisa que seja diferente de string, ele não vai permitir passar. Então tem basicamente esses dois tipos. Tipo query para fazer get, tipo mutation para fazer put, post, delete. Beleza? A gente não vai ver isso agora. Mais pra frente a gente vai ver isso. Por enquanto o que a gente tá preocupado é com esse tipo query. E aí como é que a gente faz a query, né? Aí a gente precisa de um resolver. Então aqui ele tá dizendo para definir o seu dataset, que seria os seus dados, né? Então aqui ele só criou uma constante books aqui, que são os livros, né? Então imagina que você tem o seu banco de dados lá que já tem os livros, seriam esses livros aqui, né? Então um array de objetos que tem title e author. Beleza? É só como se fosse informação você buscando lá do banco. JLPB, salve, salve meu jovem, boas-vindas. Como vai meu jovem, você tá bem? Então aqui seria só os dados que vão vir do banco. Então só um bocado pra gente fazer o teste ali, pra gente brincar.
E aí a gente precisa definir um resolver, né? O resolver é o que vai resolver de fato a informação. Então o resolver, ele é um objeto que tem a mesma estrutura, né? Eu vou criar ali um resolvers. Ele vai ter a estrutura de query, e essa query ela tem que ter a mesma assinatura do meu tipo query aqui, né? Ele tem que ter um query com Q maiúsculo, que vai ser representar essa query. Essa query ela tem um books, então o books vai ser uma função aqui dentro, que vai fazer alguma coisa, né? E esse books aqui, ele tem que retornar esse tipo book, né? E aí no TypeScript, se eu quiser tipar, eu teria que criar aqui o tipo book, que é um objeto que tem title, string e author string. E aqui eu vou retornar, esse book ele vai retornar para mim um array de books. Né? Então é basicamente essa query aqui que a gente espera, né? E aqui obviamente ele vai dar erro, porque eu não estou retornando nada ainda. Então aqui eu poderia só retornar os meus books aqui externos, né? Então aqui seria só uma função que retorna os books aqui, esses livros. Certo? Então, o resolver basicamente é uma função, é um objeto no caso, que dentro da query você vai ter funções e cada uma dessas entradas, desses campos aqui do tipo query, ele vai ser uma função. Então, eu posso ter várias queries aqui. Aqui o usuário, se ele quiser buscar por book, se ele quiser buscar por usuário, se ele quiser buscar por artigos, etc. Né? Então, ele vai colocar, você vai colocando as queries aqui e você define a implementação dela aqui nos resolvers. Beleza? Então, aqui eu estou retornando um array de books, porque é exatamente o que diz o meu tipo aqui, né? Se eu retornar qualquer coisa diferente, o GraphQL já vai me dar um erro, né? Se eu tentar retornar só um objeto aqui, o GraphQL ele já vai reclamar, né? Ainda que eu não tenha a tipagem aqui, na hora que eu definir no GraphQL, ele vai reclamar, né? Tá, a gente vai ver depois esse esquema. Ah, JLPB, tamo bom? Boa! Muito bom, meu jovem. Então definimos o resolver, agora nós temos que criar o servidor, né? Vamos criar a instância do Apollo Server. Aqui ele tem um Apollo Server Plugin Landing Page Local Default. O que é isso aqui? WhatsApp with this embed true option. These are recommended settings for using AS. They aren't default in AS3. For backward compatibility reason, but will be default in AS4. Tá, ele não é não é default no Apollo Server 3, mas vai ser default no Apollo Server 4. Para ambiente de produção, use o Apollo Server plugin landing page production default instead. Tá, então tem que usar esse plugin por algum motivo. Ele vai se tornar padrão, então tem que usar desse Apollo Server Core. Eu não sei se ele já veio instalado, já consigo importar desse Apollo Server Core? É, pelo jeito tem. Então ele já vem instalado, né? Apollo Server Plugin Landing Page Local Default. Tá. É um plugin do Apollo Server, e aí nós vamos criar o servidor. Como é que a gente cria o servidor? Basicamente a gente cria um new Apollo Server ali, então eu vou criar aqui o new Apollo Server, e aqui eu vou colocar as configurações dele, né? Então, ele espera um objeto aqui, um typedefs, que nós vamos passar o nosso typedefs que nós criamos aqui, né? A string com as definições de tipo, utilizando a função GQL. Então ele vai utilizar os typedefs. Os nossos resolvers, a gente passa aqui também nesse objeto. Então, esse resolver aqui que vai resolver o esquema, e aí o Apollo Server vai dizer se tem algum quando tem algum problema ali. CSRF Protection True, né? Vamos deixar isso aqui habilitado por padrão. Cache Bounded. Aqui o cache a gente tem que definir como é que vai ser, mas vou deixar o padrão aqui por enquanto. E aqui tem que usar essa entrada de plugins. Nós vamos usar o Apollo Server plugin blá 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 blá, passando embed true. Beleza.
Então, essa aqui seria a instância do nosso servidor. Essa aqui seria a instância do nosso servidor. E aí, nós simplesmente usamos o listener ali para ele ficar ouvindo o servidor e a gente saber qual URL que ele está ouvindo, né? Então, a gente usa o server.listen. Ponto then. Aqui eu posso retornar, inclusive, porque isso aqui retorna uma promise, né? Já que eu estou retornando a promise aqui do start, eu posso dar um return no ponto then. Aqui eu vou receber a URL. E eu só dou um console log aqui para ele mostrar que o servidor subiu nessa URL, né? Vou copiar essa mesma mensagem aqui. E aqui ele mostra, o servidor subiu na porta 4000, tá? Então agora a gente vai tentar fazer uma query. Então aqui a gente tem um servidor, servidorzinho básico, uma configuração básica do Apollo Server, que ele tem uma query book, uma query books, que ele retorna um array de livros, né? Igor, é muita repetição. É muita repetição de tipos principalmente, né? Mas é que, na verdade, a gente define o tipo e depois define a implementação. É basicamente como a gente faria no TypeScript, né? Você define o tipo e depois define a implementação. A diferença é que o problema é que TypeScript com GraphQL, você tem que definir o tipo nos dois. Ou você usa um code generator, ou você usa uma ferramenta que você escreve só em TypeScript e ele cria a SDL para você, né? Que é o que a gente vai fazer. Então a gente não precisa ficar repetindo tanto. Mas aqui basicamente a repetição é por causa da. A gente escreve o tipo e depois a gente escreve a definição com o resolver, né? Beleza? Beleza, feito isso, já está aqui na porta 4000, então a gente vai fazer um request na porta 4000. Eu vou criar aqui uma pastinha GraphQL. E aí, esse vai ser um get. E aí, ele aceita. Normalmente, ele aceita por padrão requests post-get, tá? Então, você pode fazer request post-get por padrão. Normalmente, no front-end, o front-end normalmente ele manda só post. Então, aqui tanto faz o verbo. Ele não está usando HTTP direto aqui. E aí, vou chamar de getBooks, só para a gente fazer o teste. Então, vai ser o http://localhost 4000. Eu não sei se ele coloca um barra GraphQL no final, eu acho que não. Deixa eu fazer um teste aqui. Tem que passar um content type. Beleza, o body aqui, ó, a gente vai escolher GraphQL. Cadê? GraphQL Query. E aqui nós vamos escrever a nossa query. Então eu posso nomear ela, que seria um getBooks. Por boa prática, normalmente quando a gente vai escrever a query, a gente nomeia a query. E aí eu vou chamar a minha queryBooks ali. E aqui ele dá até um autocomplete pra gente já, ó. Do que o books ele vai retornar. Então o books ele vai retornar um array de title e author, né? Ele já dá um autocomplete pra gente saber o que tem que fazer. Então, ó, ele já retorna pra gente. Ele retorna um objeto que tem um data. Dentro desse data vai ter o nome da nossa query. Então o nome da nossa query é books. E aqui ele retorna um array. E na query a gente não precisa representar o array. A gente só coloca quais são os dados que estão dentro do array. Então, no caso, o array ele tem title e author. Eu simplesmente abro como se fosse um objeto aqui. Não é um JSON isso aqui, tá? Isso aqui é a sintaxe do GraphQL mesmo. A gente só precisa mandar um title e um author, né? Então, eu posso mandar tanto um post como um get, nesse caso aqui. Ah, o get ele não aceita mesmo. Get ele não aceita. Eu teria que mandar na query string, né? Então, a gente vai mandar sempre um post aqui via. Pelo Insomnia, tá? E é isso. E aí no front-end ele vai receber essa informação. Então é basicamente isso aqui. E aí se eu quiser um livro, né? Digamos que eu quero um livro com esse title. Se eu quiser um livro só, eu vou criar uma query chamada book, que ela vai esperar aqui o title, que é uma string, e ela vai retornar um único book. Certo? Então vou dizer que tem uma query, ela espera um title, que é uma string, e retorna um book, que é esse tipo aqui. E aí eu tenho que vir aqui e escrever a minha query, né? Book, ele é uma função que ele espera um title, que é uma string, por TypeScript, e ele retorna um book. Nesse caso aqui, o GraphQL não retorna direto o valor aqui, tá? Ele retorna alguns argumentos aqui. Aqui ele retorna um contexto. Vou colocar como anona aqui. E aqui ele retorna os dados
os dados de input da nossa aplicação, no caso, né? Então, esse meu input, ele vai ter um title, que é uma string, como argumento nomeado aqui, né? Então, esse objeto, ele seria o meu input, um title do tipo string, e aí ele vai retornar um book. Então, aqui eu posso pegar o books.find e procurar o book que tem o title igual ao title que eu recebi via argumento. Né? Aqui ele está dizendo que ele pode retornar, deixa eu ver. Undefined is not assignable to type book. Tá, porque ele pode retornar um undefined. Então ele pode retornar um book ou undefined, né? Ele pode retornar um book ou undefined, então aqui o book não é obrigatório, né? Aqui eu vou dizer que esse argumento é obrigatório, mas a saída não é obrigatória. Ela pode retornar um book ou pode retornar um undefined aqui. E aí, nesse caso, ele vai retornar vou colocar um void, porque ele pode retornar nulo, né? O GraphQL vai mandar nulo se ele não encontrar o livro. Então, vou duplicar aqui, vou chamar de getSingleBook. E o getSingleBook, ele vai ser o getBook. Esse meu books aqui, na verdade, ele vai ser mais books agora, ele vai ser book. Né? Então, ele tem duas queries aqui, ó, books e o book. O book, ele é uma função que ele vai esperar o title. Esse meu title, ele pode ser um título qualquer, um lalala. E o retorno vai ser o próprio book, né? Então, o retorno aqui, ele tem um título e tem um autor. Então, quando a gente precisa passar argumento, a gente faz essa sintaxe aqui, né? Então, vou mandar aqui um send, ó. Ele retornou nulo porque ele não encontrou esse livro. Mas, se eu colocar um título, o The Walking aqui, ele deveria retornar corretamente, ó. Aqui, ó. Aí ele me retorna o livro. Certo? Então, basicamente assim pra gente retornar um single, né? Ao invés de passar valor na URL, a gente passa sempre na query do GraphQL. A URL sempre vai ser a mesma, tá? Ó, Marcolino aí. Bom dia, Marcolino. Boas-vindas. Tem que mudar o body? Ah, aquela hora que tava dando erro, né? Pode crer, pode crer. Você também, meu jovem? Então, assim, isso aqui que a gente precisa, esse setup aqui já tá suficiente para a gente começar a fazer alguma coisa aqui na nossa aplicação. E aí, o objetivo aqui para sexta-feira é fazer a implementação que a gente precisa para... Dá para a gente deixar o setup pronto já, né? Para a gente usar aqui o Type GraphQL, né? Vamos deixar o setup pronto já para usar o Type GraphQL. E aí a gente já migra essa query aqui para usar o Type GraphQL, né? Vai ter bem menos repetição. Obviamente a gente não vai deixar tudo isso aqui no mesmo arquivo. A gente vai colocar isso aqui em arquivos separados. Então cada arquivo vai ter as suas queries e os seus resolvers, né? No caso do Type GraphQL, ele lida disso pra gente, né? WP, gostei. Bom para não ter que ficar construindo DTO de saída em uma aplicação que tem relações complexas. Exatamente, cara. O GraphQL já cuida disso. Da entrada dos dados, né? Inclusive, ó, se eu mandar aqui um... Ele tá esperando uma string, né? Se eu tentar mandar um número... Opa. Se eu mudar aqui para um número... Ó. O próprio GraphQL reclama aqui, ó. String cannot represent a string value 1. Então, se eu tentar mandar, ó... Ele já dá um erro para mim... Dizendo que deu um erro de validação do GraphQL, o string não pode ser representado pelo valor 1, né? Se eu tentar mandar um objeto, né, qualquer outra coisa aqui, com title, se eu tentar mandar isso aqui, né? Então isso aqui também vai ser, ele dá um erro porque ele valida o tipo, né? Como o meu tipo que eu espero do title é uma string, eu não posso mandar um objeto, eu não posso mandar um número, eu não posso mandar um array. Eu tenho que mandar uma string mesmo. Então, o GraphQL já faz essa validação pra gente ali, né? Então, pelo menos a entrada de dados, ele já garante pra gente que vai ser exatamente do jeito que a gente espera, né? Fica muito mais fácil pra gente não precisar ficar fazendo essa validação manual. E aí, se você precisar fazer uma validação mais complexa, aí sim você faz essa validação. Esse context aqui, só pra vocês saberem, né? A gente consegue passar
Voltou, voltou? Agora voltou, né? F da Silk. Muito bom. Legal que a galera não comenta nada, mas comenta quando cai, né? Bom dia, Biladinha. Bom dia, Keeper on Life. Boas-vindas. Voltamos? Muito bom. Então, onde que eu parei? Tava falando do context, né? Boa. Então, esse context aqui a gente tem que ver se o Apollo Server, ele manda pra gente informações de header, esse tipo de coisa, porque a gente vai precisar passar o... A gente vai precisar passar o token no header, né? Então, eu não sei se ele manda essa informação. Se ele não mandar, a gente faz um servidorzinho com o... A gente faz um servidor com o Fastify, e aí com o Fastify a gente retorna o Apollo Server, né? Só pra gente conseguir ter acesso às informações de header. Talvez o Apollo Server já faça isso, não tenho certeza. Mas a gente vai descobrir, tá? Keeper on Life. Faz tempo que eu não apareço por aqui. Mas como vou começar amanhã minha segunda faculdade, vou assistindo no metrô carro. Boa! Tamo junto, mano. Khalid, obrigado pelo follow, boas-vindas. E GVN, obrigado pelo follow, boas-vindas. Já agradeci vocês? Mendes Dev, obrigado pelo follow, boas-vindas. Não lembro se eu já agradeci. Mas muito boas-vindas. Muito bom, Keeper. Show de bola, meu jovem. Biladinho, o que seria o Fastify? O Fastify ele é um framework de HTTP para Node.js, assim como o Express. Manja do Express? Então, a gente tem a implementação do Express e do Fastify aqui, e agora a gente está fazendo a implementação do Apollo Server. Então, né, se por acaso o Apollo Server não for suficiente, a gente cria um servidorzinho com Fastify, retorna um new Apollo Server aqui e vai funcionar igual, né? A gente consegue mandar requests da mesma forma, né? Se não me engano, deve ter até a implementação do Apollo Server pro Fastify, mas depois a gente vai ver na documentação aqui. Tá, aqui ele tá dizendo para iniciar o servidor. Execute sua primeira query. Eu acho que dá, inclusive, deixa eu ver aqui. Se eu acessar um localhost 4000, fizer um get aqui para localhost 4000, ele abre o... Aqui, ó. Ele abre esse cara aqui, que você pode... É uma interface, se você não usa o Insomnia, por exemplo, você pode abrir no próprio browser, o localhost 4000, para fazer as suas queries, ó. Ele te dá as opções das queries que você tem disponível. Então tem a Query Books aqui. Você pode fazer uma query, né? Ele vai dizer que tem a root query, que é a query principal. Dentro dessa query ela tem os campos books e book, que você pode fazer um exemplo aqui, né? Então você pode fazer o get books por aqui, ó. Ele tem autocomplete também, então contra o espaço ele faz o autocomplete. Então eu quero pegar todos os books. Aqui o meu book ele tem um title e tem um author. E aqui get books. E o interessante é que na query, em uma API REST, por exemplo, né? Você precisa pegar todo o resultado. No caso do book, se eu quiser, por exemplo, só o título do livro e não quiser o autor, o GraphQL me retorna só o título, ó. Olha só. Então eu faço a query, eu quero que ele me retorne só o título, ele retorna só o título. Se eu quiser só o author, ele me retorna só o author. Né? Eu não preciso de todos os dados se eu não quiser utilizar todos os dados, né? Eu posso retornar só pedaços dos dados que eu preciso. WP, por isso tem múltiplas lib de HTTP? Exatamente, por isso tem múltiplas lib de HTTP. Porque aqui eu mostrei, como esse projeto é um projeto feito com ports e adapters, né? Então eu mostrei como fazer a implementação com vários servidores, né? Então tem implementação com Express, tem implementação com Fastify, implementação de banco de dados tem usando Prisma, tem implementação usando DB, o banco de dados em memória. Tem uma implementação de HTTP usando o HTTP nativo do Node também. Então tem três implementações de HTTP, mais essa do Apollo Server agora, né? Que é de GraphQL. JGTB, obrigado pelo follow, boas-vindas. Massa, WP, tamo junto. Então assim, dá pra fazer a query por aqui, se você não tiver o Insomnia, não quiser utilizar o Insomnia. Pode fazer query, pode fazer mutation, direto pelo localhost 4000, né? O próprio Apollo Server, ele disponibiliza isso aqui pra você, né? Então, tem umas ferramentas legais aqui pra você brincar. Você pode fazer várias queries, ó, criar abinhas aqui pra fazer as queries diferentes. MTS Alexandre, obrigado pelo resub, mano. 6 meses já, que é isso, cara. Tamo junto demais. Obrigado demais pelos 6 meses, mano. Como é que você tá, meu querido? Você tá bem? Muito boas-vindas, mano.
Ah, então beleza, acho que é isso aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma. Se tem mais alguma coisa. Tá, esquema basic resolvers. Deixa eu ver se ele tem alguma coisa com headers aqui. Server side caching. Apollo Gateway. Tem que ver se ele falou alguma coisa especificamente de headers, né? Apesar que talvez ele fale nos resolvers, né? Deixa eu voltar aqui. Para Apollo Server V3. Talvez aqui nos resolvers ele fale sobre isso, né? Na hora de criar. Ah, aqui ele já tá falando um resolver que tem um input, tem uma query de user. Aí ele recebe aqui o parent, os argumentos, o context e o info, né? Ah, o context é um terceiro argumento, na verdade. Aqui são informações da query py, né? Que você pode fazer encadeamento, por exemplo, né? Eu poderia, por exemplo, ó, fazer na minha query, nessa minha query books, eu posso retornar os livros, só que eu posso. Imagina que eu quero retornar o título, que eu quero retornar o título todo em letras maiúsculas, né? Eu poderia fazer um map aqui, né? Fazer o book.title, ou melhor, retornar aqui o book e o title, book.title. Ponto to uppercase, né? Poderia fazer isso aqui. Retornar, né? Então poderia fazer o book.title retornar um uppercase. Aí toda vez que eu fizer uma query, ele vai retornar o título em uppercase, né? Poderia fazer isso aqui. Mas tem uma forma melhor de fazer, que é basicamente fazer o quê? Eu retorno os books daqui. E aí, dentro da query, eu posso dizer que eu tenho o meu tipo book. E esse meu tipo book, ele tem a propriedade title e a propriedade author. Esses caras, eles são funções, no caso, que vão retornar valores, né? Então aqui eu vou receber cada book, eu vou receber um livro por vez. E eu posso pegar, por exemplo, book.title. Então esse cara é um book. E aqui eu vou retornar uma string. Eu vou dizer que quando eu tiver a query title, eu vou pegar o book.title.to uppercase. E aí, aqui eu retorno na query book só o book. E no caso aqui no book.title, ele crashou por algum motivo aqui. Deixa eu ver por quê. Query book defined in resolvers, but not in schema. Tá. Porque não é dentro de query, né? É fora de query. É aqui nos resolvers, né? Então eu tenho o meu tipo book, tenho o meu tipo query, tenho o meu tipo book, né? Então o meu tipo book, ele tem uma propriedade title. Esse title ele pode ser uma função e ele vai receber aqui o parent, né? Então quando eu chamar um book, eu vou chamar a minha query book e dentro do meu dessa minha query de books no caso, né? Quando eu chamar essa query books, dentro da minha query book aqui, eu vou chamar as informações. Esse objeto aqui é um objeto de book. Né? Então o meu parent aqui, ele vai ser o meu próprio o book. Então eu tenho acesso aqui dentro ao ponto title ponto to uppercase, e aí eu posso ao ponto title no caso, e aqui eu posso pegar o pai e eu posso fazer uma alteração direto na propriedade aqui, né? Sem precisar ficar fazendo um monte de lógica dentro, né? Se eu precisar mudar vários campos ou fazer várias coisas para vários campos, eu posso fazer dentro da query do próprio campo, né? E aqui, ó, ele retorna o campo em to uppercase ou to lowercase, né? Posso fazer qualquer coisa aqui com o valor aqui, né? Ó, ele retorna tudo minúsculo. E aí eu posso tratar cada field aqui do GraphQL, eu posso tratar de forma isolada se eu quiser, tá? Então isso aqui é bem legal. MT, 6 meses, cara. Massa demais, teu conteúdo é fera. Que isso, Alexandre? Tamo junto, mano. Obrigado demais, cara, pelo suporte. Keep it on live. Você vai fazer lives do próximo projeto em Rust? O próximo projeto vai ser a plataforma de cursos e vai ser em Rust. Então, sim, eu estou fazendo em live, né? Eu estou fazendo em live segunda, terça e quarta sobre Rust. Só hoje que a gente deu uma pausa para fazer essa implementação em GraphQL aqui desse projeto da Conduit. Então, nos próximos dias aí a gente vai trabalhar nesse projeto. Mas as lives de Rust é segunda, terça e quarta, tá? E a gente vai utilizar GraphQL lá.
A gente vai utilizar serverless, então assim, vai ser um projetinho bem legal. WP, então os resolvers são tanto para resolver as queries, mas também para modificar atributos do tipo? Exatamente, ele vale para. Porque assim, o tipo book, ele é um type aqui dentro do GraphQL. Então, ele entende que eu consigo resolver também esse tipo e as propriedades dentro desse tipo. Se eu quiser retornar o author aqui, ó, e eu quiser, sei lá, retornar sempre um asterisco no autor, não quero exibir o autor, né? Quero retornar sempre um asterisco. Eu posso fazer isso aqui, ó. Aí o autor vai vir sempre como asterisco, tá vendo? Ele nunca vai ser exibido. Isso eu posso fazer também, por exemplo, para fazer uma validação de um usuário. Imagina que, sei lá, tenho meu usuário logado e usuário deslogado. E o usuário logado eu não quero que ele veja uma informação, né? Eu não quero que ele veja os dados do autor, né? Então eu posso verificar se o usuário está logado, né? Se user logged in, alguma coisa assim, ele retorna o book.author, né? Que aqui eu vou receber o book. Se ele não tiver, né? Se não, eu retorno só um asterisco, né? Então poderia fazer isso aqui, né? Poderia fazer alguma coisa assim. Mas só para você ter ideia do que dá pra gente fazer com o GraphQL, né? WP, geralmente o pessoal faz isso como resolver ou faz essa modificação nos resolvers das queries mesmo? Depende, cara, depende. O GraphQL ele traz um problema que é um problema chamado de N mais 1, que é quando você faz uma request e por você fazer, como você pode no front-end buscar cada propriedade que você quer, normalmente você resolve as propriedades, o valor das propriedades aqui dentro. E aí, cara, isso faz com que você tenha que. Imagina que você quer buscar, sei lá. Um livro e você vai buscar as informações do livro, né? Você quer trazer o título e o autor. Só que aí, digamos que você não quer fazer no books o request inteiro, porque a pessoa pode não querer o título e o autor, ela pode querer só o título e só o autor. Então no título você faz uma query para trazer o título, no autor você faz uma query para trazer o autor. Só que se a pessoa for trazer para cada livro, ela vai fazer duas queries diferentes. Então isso vai ser um problema gigantesco. E aí tem uma feature chamada Data Loader que a gente utiliza no GraphQL para tentar resolver esse tipo de problema, né? Então assim, o GraphQL ele é legal, é uma forma diferente de você fazer as coisas de REST, mas ele vai trazer problemas diferentes para você resolver, entendeu? Então tem que ficar de olho nesse tipo de coisa também. Biladinha, tu já chegou a ver opções de esquema first para GraphQL? Resolver first? Ah, sim, nós vamos utilizar inclusive o Type GraphQL. Vou deixar para fazer a instalação amanhã, ou amanhã não, sexta-feira, né? A gente vai fazer a instalação dele, vai fazer a configuração dele bonitinha. E a gente vai usar ele, a gente não vai fazer usar SDL direto, não. Keep it on life, boa. Tamo junto, mano. Leander, bom dia da CUK Chat. Bom dia, Leander. Boas-vindas. Lucas Lima Dev, obrigado pelo follow, mano. Boas-vindas. Então é isso, pessoas. Por hoje era isso. Temos a configuração inicial aqui, o setup inicial do Apollo Server configurado. Temos as nossas dependências atualizadas. Michel de la Rocha, bom dia, meu jovem. Qual o teu OS mesmo? Aqui, ó. Comando OS. Manjar o Gnome. Temos a configuração básica do Apollo Server pronta. Sexta-feira a gente instala o Type GraphQL e começa a fazer a implementação a partir do relay. Fechado? Então já resolvemos isso aqui. Vamos precisar do TS Node Dev também, né? Para utilizar com o Type GraphQL. Então vou deixar aberto aqui. Isso aqui a gente vai ver sexta-feira. Porque amanhã a live vai ser 6h30 da tarde. A live amanhã é 6h30 da tarde com o Marcolino. E amanhã nós vamos fazer o projeto Severino, né? Nós vamos continuar o projeto Severino em Rust e Rayscript, beleza? New Captain, maroto esse GraphQL, da hora, né? Muito bom. Michel de La Rocha, graças. Tamo junto, meu querido. Então vamos ver para onde eu vou passar a raid hoje. Quem está online? Quem está online? Togobit tá online, vamos lá pro Togobit. Vamos lá ver uma livezinha de Rust. E é isso, povo. Amanhã a gente volta 6h30 da tarde, tá? Então amanhã não vamos ter live de manhã. Amanhã a live é só às 6h30 da tarde, beleza? Então é isso, meus jovens. Abraço para vocês. Boa quarta-feira aí. Bons estudos para quem for estudar. Bom trampo para quem for trampar. Bom descanso para quem for descansar. E até amanhã, 6h30 da tarde, beleza? Valeu, WP. Valeu, New Capital. Valeu, Michel. Valeu, Biladinha. Tamo junto, meus jovens. Leander, Keep It On Life. Um abraço, meus queridos. E até amanhã, 6h30 da tarde. Valeu!